tocar, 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 tocar. Aonde ninguém vê, tocar com tuas mãos, Senhor. A dor que ninguém conhece, tu és o médico dos médicos. Tu és o médico dos médicos. Oh, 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 oh. Jesus, ele conta uma história de um homem que tinha dois filhos. Um desses filhos, um dia, ele chegou para o pai e disse: pai, eu quero a minha parte, eu quero conhecer o mundo e sair por aí. Oh, eu quero sair de casa, dá-me o que é meu por direito e deixa-me ir. E o pai, respeitando o filho, deu a sua parte da herança. E a palavra diz que ele saiu, despendido tudo, se perdendo em meio ao mundo, em meio às festas, se distanciando da casa do pai, cada vez mais longe, cada vez mais longe. Eu imagino aquele pai todos os dias indo ali para aquela varanda, eu não sei, abrindo a janela, mas com saudade e com a esperança daquele filho voltar. E o filho foi e gastou tudo. E os seus amigos, entre aspas, que diziam ser amigos, à medida que o dinheiro foi acabando, eles foram se afastando, foram se distanciando. E aquele jovem se viu sozinho no meio do mundo, sem dinheiro, sem amigos, sem a família. Mas o pai estava a esperar por ele. O pai espera por você. O Deus espera para abraçar você. E a Bíblia diz que aquele jovem foi trabalhar cuidando de porcos, alimentar porcos, e a Bíblia diz que ele chegou a desejar a própria comida dos porcos. E então veio uma lembrança, ele disse: não, meu pai é um bom empregador, e o mínimo que eu vou ter com meu pai vai ser uma comida melhor para comer. E a esperança brotou, e aquele jovem voltou, olhou para trás e disse: eu vou voltar para a casa do meu pai, mesmo que ele diga, mesmo que eu não seja digno, mesmo que ele não me chame mais de filho, eu volto, mesmo que ele não me veja mais como um filho amado, eu volto. Mas o olhar de Deus por nós é o mesmo, o amor de Deus por nós não muda. Mesmo tão distante, tão longe, Deus te chama para perto. Deus te chama para perto. E aquele jovem voltou. Ele voltou para os braços do pai. E a palavra diz que o pai, quando avistou o filho na beira daquele caminho, vindo à distância,
Ele corre até encontrar esse filho. E o filho chega com o discurso pronto e diz: pai, eu não sou digno de ser chamado seu filho. Talvez você essa noite pense: eu já pequei, eu já errei tanto, Deus não pode levantar o meu ministério mais, Deus não pode levantar a minha família, Deus não pode curar a minha vida. Mas eu digo para você: o Pai quer te abraçar, o Pai quer te abraçar. E eu imagino aquele abraço apertado, caloroso que o Pai trouxe para o filho e disse: filho, você estava morto, você estava perdido, mas hoje eu te achei. Vem nos encontrar, Senhor, nas estradas perdidas da vida. Vem encontrar no meio dessa multidão, Senhor, aquele que se vê perdido com medo, aquele que distanciou e se afastou dos teus caminhos, Senhor. Vem abraçar com teu amor. Abraça-me, abraça-me, cura-me, cura-me, unge-me, unge-me, toca-me, toca-me, clame a Ele, abraça-me, abraça-me, cura-me. Volte, unge-me, unge-me, Senhor, toca, toca, ei, toca, Senhor, toca, Senhor. Ungi-me, ungi-me.